Signo de Leão. No amor, a energia do chicote. Olha, tem alguma coisa errada aí. A sua saúde, nossa, muito ansiosa, muita depressão. Signo de Leão. Ó, na magia tem alguma coisa no amor. Na espiritualidade, a energia das estrelas não tá dormindo direito. Na família, traz a energia das nuvens para você. Na sua prosperidade, traz a energia da multiplicação. Na sua proteção, energia de Arcanjo Miguel, São Jorge, relacionamento. Você se sente muito sozinha. Vidas passadas, mudanças. No trabalho, roubo de energia. Amigos, crescimento, novos amigos. Dentro da sua residência, não tem força para levantar. Na sua energia, dos amigos. No futuro, relacionamento. O centro, a energia da união. Signo de Leão, mês de outubro. Qualquer dúvida, é só me chamar.